E aí pessoal, tudo beleza? Estou aqui com o meu Lumia 730 para apresentar o WhatsApp Beta Que recebeu algo inédito na história do WhatsApp para o Windows Phone O que é esse algo inédito? Então como podemos ver aqui agora, a foto de perfil de cada contato fica sendo exibido na tela de conversa Algo requisitado há muito tempo, desde a versão do, Windows, do WhatsApp para Windows Phone 7 Então agora ficou mais intuitivo conversar aqui no WhatsApp para o Windows Phone Inicialmente esses... Essa reformulação de interface está sendo implementada apenas na versão beta. Depois vai chegar para a versão pública que você provavelmente está utilizando. Outra coisa que podemos perceber aqui é o botão de chamadas que foi movido daqui de baixo para cima, para o topo da tela. Isso vai evitar que a gente é, faça chamadas acidentais. Outra coisa aqui é no, na sessão aqui de digitar uma mensagem, é, adicionar anexo, colocar emoji ou mandar mensagem de voz também tivemos uma mudança aqui na seção de escrita de mensagens é, na seção dos emojis aqui também tivemos alguns novos símbolos isso já é um pouquinho antigo mas vale a pena lembrar de novo então como podemos ver gradativamente a equipe do WhatsApp vai reformulando a interface do WhatsApp para o Windows Phone é, claro que ainda falta muita coisa a ser corrigido a ser mudado aqui como esses ícones aqui ainda que são antigos a foto de perfil provavelmente é, com o Windows 10 agora vai ser tudo vai ser exibida no formato redondo que vai ficar mais elegante utilizar a versão do WhatsApp para o Windows Phone seria interessante também implementar um fundo aqui nessa tela né só é possível colocar o fundo nas telas de conversa é... Mas é isso pessoal, é só apenas esse vídeo informativo é, Para vocês ficarem sabendo o que, o que está acontecendo é, no WhatsApp para o Windows Phone A equipe aí não para de trabalhar, sempre está trazendo atualizações E eu vou manter vocês atualizados sobre eventuais mudanças que ocorram no WhatsApp para o Windows Phone Então é isso pessoal, quem gostou do vídeo dá um like, favorita e até a próxima